Bom dia a todos e a todas, para você que me acompanha pela TV Câmara e também pela internet, sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, vamos iniciar os nossos trabalhos dessa CPI. Considerando que, por meio do requerimento 310 de 25 de fevereiro de 2019, a Câmara Municipal de Taubaté aprovou a abertura da Comissão Parlamentar de Inquérito para investigar a Sabesp, as possíveis falhas de realização dos serviços e que a mesma instaurada pelo ato do número 2 de 2019. A primeira reunião da CPI foi realizada no dia 21 de março de 2019. Considerando que a primeira reunião da CPI levantou pontos a serem questionados tanto para a empresa quanto aos gestores do contrato do convênio, assim sendo, convocamos o senhor Cláudio, gerente regional da Sabesp, para que compareça a esta casa para esclarecimentos conforme segue. Então, isso aqui foi uma solicitação para prestar os seguintes esclarecimentos: investimentos realizados pela concessionária no ano de 2017, futuros investimentos a serem realizados, lucro que a empresa apresentou em suas operações em Taubaté nos últimos 3 anos, possível privatização da empresa, dados e valores dos royalties pagos aos munícipes e também a questão do fornecimento do produto, no caso, a água. Eu quero aqui registrar a presença do vereador Bilili, que é nosso presidente da Comissão de Obras, vereador Adalto, vereador Rodson Lima Bob. Agradecer também a presença da senhora Andréa Souza, assessora parlamentar da vereadora Goretti, o senhor Dirley Silva, assessor parlamentar do vereador Oreste Vanoni, seu Hamilton José, chefe de gabinete do vereador Neneca, e os meus colegas que aqui fazem parte da mesa comigo, o vereador Dentinho e o vereador Nunes Coelho. Antes de passar a palavra ao seu Cláudio, qual a gente fez a convocação, quero aqui registrar que a importância dessa CPI, a gente, na verdade, teve uma paralisação no mês de abril, nós íamos dar continuidade às oitivas, mas por causa da questão da pandemia, nós tivemos que, bem no período do furacão que foi, nós íamos fazer essa oitiva, infelizmente tivemos que adiar por questões sanitárias, questões de saúde pública. Então a gente dá essa satisfação para o munícipe. Porque se não parece, vereador, que agora é ano de eleição, né? A conversa, não, porque não está fazendo nada. Todos temos responsabilidades sanitárias, né? A gente não pode colocar a vida das pessoas em risco. Então, nesse momento, a gente está fazendo essa oitiva por questões de segurança, até porque uma criação de um protocolo que a própria prefeitura e o governo do estado também já alterou, e por isso que nós voltamos a essas oitivas, né? Eu quero passar a palavra nesse momento ao senhor Cláudio, que vai fazer uma apresentação, mas antes, senhor Cláudio, na verdade, eu vou passar a palavra para o presidente da Comissão de Obras, vereador Bilili, que tem algumas colocações, porque ele tem um outro compromisso daqui a pouco, que está, inclusive, um funcionário do governo do estado está chegando aí, ele tem uma reunião. Vereador Bilili, quero passar a palavra a Vossa Excelência para que faça suas considerações, já que Vossa Excelência é o presidente da Comissão de Obras desta casa e que representa, inclusive, a vontade do povo no sentido de investimentos da empresa Sabesp no município. Então, a palavra ao vereador Bilili, em seguida eu passo a palavra ao senhor Cláudio. Bom dia a todos, bom dia aos colegas vereadores, munícipes presentes. Falar bem da Sabesp não tem como falar, e eu estou no sexto mandato, para quem não sabe, do PSDB. A ponto, quero agradecer a Marcos Vinhola, secretário, que ontem liguei, logo mais às 11h30, Ronaldo Dai estará no meu gabinete para pegar tudo que eu falei aqui. Para mim, essa Sabesp não passa de uma vergonha para Taubaté. Colega vereador, é uma vergonha, a pior gestão do estado de São Paulo está em Taubaté. Eu sou empresário, como todo mundo sabe, depois de ter começado na enxada. Sou consultor de vários empresários. Não tem segredo, é o que gera emprego. Eu tenho quinta de Santa Cruz, está aqui um papel, que até hoje, faz 60 dias, seu Cláudio, muito mal atende às vezes, seu Jonas, vocês são incapacitados, são maus gestores, nada contra a sua palavra. E vou pôr ali.
Vocês perderam o documento, estive lá ontem, 24/7, eu tenho aqui protocolado. Vocês perderam, eu tive que fazer tudo de novo. Por favor, põe a gravação para ver o cocô que essa besta joga nos rios. Fica aí murtando, o empresário vem aqui, não, tem que buscar água 5 quilômetros para fazer. Cadê os 60 milhões de Taubaté? Isso eu vou falar aqui, vai para o governo do estado, que é meu amigo, por sinal. É falta de gestão ou tirar esse povo velho que está lá e fazer que nem a CETESB. Mudou em Taubaté, mudou tudo. Veio o seu Emerson lá, mudou. Está todo mundo elogiando. Chega lá, não posso receber online, tem que vir aqui presencialmente medir a febre na porta da Sabesp para poder receber um documento e ainda perde. Por favor, TV Câmara, está aí a prova para quem quiser do documento protocolado da Sabesp e que perderam lá dentro e que não ligaram 800 pessoas, nós entregamos para a prefeitura, saiu o TVO, está todo mundo construindo, carregando água nas costas. Porque a Sabesp não liberou a ligação de água. Isso é um maior absurdo. Nas outras cidades, eu represento a lote 5, que é mais de 80 loteamentos do estado. Nós inauguramos um em Piracicaba. Pô, entrou com o TVO, não precisou mais nada. Já liberou a água para depois mandar os outros documentos. São José dos Campos. Taubaté é uma vergonha. Por favor, TV Campo, pode pôr que eu gosto de falar, eu sou da roça, comecei na enxada e me tornei um dos grandes empresários da cidade. Porque eu falo a verdade e estou aqui, não preciso disso aqui, todo mundo sabe. Estou aqui para defender o povo, o mais carente, que está pagando aluguel e carregando água nas costas. Aonde nós vamos doar 800 ligações se a Sabesp vai receber. Ela vai receber a água. Como se fosse assim, eu vou ligar, vai ser de graça. Então, por gentileza, TV Câmara. Quero que o povo de Taubaté veja. Bom, eu estou aqui no bairro do Bonfim, no final da rua, que vem ali da principal. Gostaria de mostrar a má gestão da Sabesp. A pior gestão do estado de São Paulo, do seu Cláudio Takayama, seu Jonas, que fica atrasando a obra da ligação de água para os munícipes que querem construir suas casas, pede documento dentro da Sabesp. Por que vocês não vêm dar uma olhada nisso aqui? Vocês estão jogando esgoto em rio, jogando esgoto na água, no córrego aqui do Bonfim. E tá aqui a prova, olha o esgoto ali. Você vê aqui, tem até cocô em cima d'água. Cadê o Ministério Público que fica perseguindo o vereador? Não vem ver essas coisas? Isso aqui é caso de prisão. Com dengue, com tudo, e a Sabesp não faz nada. Simplesmente para entregar um documento da onde a água está pura, o que eles fazem? Nada. Pior gestão que existe no estado de São Paulo é da Sabesp de Taubaté. E olha que é do meu partido, hein, governador? No tempo do outro, eu não sei o que eles estão querendo. Estão querendo criar dificuldade para alguma coisa? Porque no tempo do Peixoto eles faziam tudo, ligava até sem papel. Seu Cláudio, o que você está fazendo? Pede para sair. Você vai ajudar o município de Taubaté, você vai ajudar a cidade de Taubaté pedindo para sair. Porque se não pedir para sair, vai dar um jeito de tirar, porque não pode ficar com a gestão dessa. Nada contra a sua pessoa. Nada contra a sua pessoa. Você não trabalha. Parece que veio para atrapalhar Taubaté. Olha o esgoto aí, a céu aberto, jogando em rio. Água suja nos canos da população. Eu tô lá com o Quintas, que eu dou consultoria, 800 lotes. Vou mostrar o documento lá na Câmara, eu tô gravando aqui, hoje tem audiência, que eles perderam o documento do pedido de doação. Nós fazemos o loteamento, os empresários. Doa para a Sabesp cobrar. A gente faz e doa para eles cobrarem e ficar com o dinheiro. Fica enrolando os coitados lá, estão fazendo muro, carregando água em tambor. Vocês não têm vergonha na cara, pelo menos? Pelo menos na cara ter vergonha de ir lá e falar, pô, é um absurdo perder papel. Ah, não, tá faltando uma certidão. O empresário, você vai prejudicar ele em nada, ele já entregou a obra. Você tá prejudicando 800 moradores pobres, pessoas de nível médio que estão querendo morar, sair do aluguel. Para de atrapalhar Taubaté, pede para sair, ajuda a nossa cidade. Era essas minhas considerações. E olha que faz 4 meses que eu tô brigando por essa ligação lá. Eles não fazem nada lá dentro.
Nada. É velho, tem que ganhar caixão de presente para o Natal. Pede para sair. Deixa entrar jovem para trabalhar. Para de atrapalhar a Taubaté, por favor. A nossa querida Taubaté não merece a pior gestão da Sabesp do estado de São Paulo. Considerações, e eu não venho na tribuna para agradar ninguém. Eu estou aqui, ganho para isso. Se eu dou, porque eu quero doar, senhor presidente. E estou aqui para representar o povo. Que chega na Sabesp e ainda tem lá meia dúzia de menina. Não, é o empresário que está errado. Não chegou nada aqui. Não chegou, perderam. Está aqui, perderam. O que estão fazendo lá? Atrapalhando a cidade, por favor. Deixa Taubaté crescer. Se não é daqui, por favor, vai embora. Porque se não for, hoje vai ser isso. E me segure, porque eu vou ser... Já sei que estou liderando as pesquisas, senhor. Vou voltar para essas casas. E vou falar pessoalmente com o Marcos Vignoli, meu amigo particular. Todo mundo sabe que assumi a campanha do Dória aqui. Foi na minha rádio. Então não tem conversa. Vai ter que resolver e trabalhar. Da saudade do tempo do seu Cláudio Testa, que dava valor para vereador. E sem escutar que algum lá dentro, meu vereador, não manda nada. Saudade do Valério, meu amigo Valério. Ligava, ele ia lá e resolvia. Agora tudo Covid. Covid, eles vão dar caixão de presente. Entendeu? Que morreu, está dentro de casa. Porque ele vai ficar lá, se não parar a Covid daqui 50 anos, ele vai morrer dentro de casa. Ele precisa cair da cama, já cai dentro do caixão, pronto. Não, é home off, tá bom, eu também tenho 64. Mas se eu estou ganhando, eu faço jus ao meu salário. Hoje até dou, a turma sabe, porque não preciso, graças a Deus. Mas nada contra aqueles que recebem e precisa. Agora, se não está bom, ah, mas eu ganho pouco, não tem funcionário, vem aqui nessa casa, que do mesmo jeito que eu xingo, eu já xinguei o governador aqui, nós vamos buscar funcionário. Era essas minhas considerações, senhor presidente. Me desculpe, porque não dá para aguentar. Se quiserem sair daqui, eu sei que tem superintendente aqui, o secretário do Dória vai estar aí. 11h30, se quiserem falar com ele, vai ser um prazer. Então, é o seguinte, eu vou levar ele no loteamento para ver o povo carregando água nas costas. E vou filmar ele lá. Porque o pobrezinho não tem que pagar por uma má gestão de um indivíduo dentro da cidade. Muito obrigado. Agradeço o vereador Bilili, que é presidente da Comissão de Obras dessa casa, que representa, inclusive, a própria Comissão de Obras. Quero agradecer aqui a presença do senhor Augusto César Marques Leme, superintendente da Sabesp, que se faz presente, seu Sérgio Beckman, superintendente da Sabesp, o senhor Marcelo de Sá Castro Lima, gerente do Departamento de Controladoria também da Sabesp, que se faz presente. Eu agradeço a presença de vocês aqui. Aqui é um parlamento, tem uma forma acalorada, mas a gente pede aí para que a gente possa, nós estamos buscando a melhor solução. Eu entendo a angústia do meu colega vereador Bilili, que falou: não é possível, Cláudio, que uma cidade com 315 mil habitantes, historicamente que a gente tem aqui investimentos importantes da Sabesp na cidade, que a gente tenha que ouvir. Por exemplo, eu sei onde fica o Quintas, que é ali na região do Areão. Vereador Bilili, aquela região não é uma zona rural, aquela região é uma região urbana do município. Você ter pessoas carregando balde nas costas, isso é medieval. Isso não pode acontecer. Isso é falta de planejamento. Então, assim, eu quero concordar com o senhor, vereador Bilili, e dizer que isso não pode acontecer. Por isso que essa CPI foi aberta. Quando eu disse aqui, há um tempo atrás, que a Sabesp entregou na Bolsa de Valores, está aqui o superintendente, sabe que eu não vou falar mentira, na Bolsa de Valores de Nova York, mais de R$1 bilhão, eu vejo qual é a prioridade da Sabesp. Aí a gente não pode, num contrato que a gente sabe, por isso que a gente está acompanhando, e aí a gente vai chamar o nosso secretário, um contrato que na Sabesp, em Taubaté, vereador Bob, dá lucro para a Sabesp. Porque se você deixar de pagar um mês a sua conta, a Sabesp vai lá e corta sua água. O que não pode acontecer mais isso. Nessa situação nossa, ter que fazer uma CPI, eu não estou aqui para fazer questionamento profissional, eu não estou aqui para poder colocar, sabe, as pessoas na parede no sentido de falar da área profissional, o que não dá, vereador Bilili, que é uma empresa, que nós não estamos falando de uma empresa de fundo de quintal, nós estamos falando de uma empresa
séria e que tem nome no mercado. Por isso que nós, inclusive vereadores, aprovamos a renovação com a Sabesp aqui nessa casa, acreditando que os investimentos viriam. Por isso que aqui nesse requerimento, eu vou passar a palavra ao Cláudio, que nós queremos saber quais serão os investimentos da Sabesp, vereador Bilili. Essa angústia, quando o senhor fala ali na tribuna, é uma angústia da população que sofre, e sofre muito. Não pode mais sofrer com isso. Falava aqui nos bastidores, seu Cláudio, tem situações no município de Taubaté que vai virar bomba, vereador Bob. Tem condomínios nessa cidade que são fossa, próximo a córregos. Isso é crime ambiental. Tem que dar um jeito nisso. Ah, porque eles foram feitos a iniciativa privada. Não, mas a gente tem que fazer um planejamento. Quando nós brigamos lá na Estrada do Pinhão e que agora a CETESB bateu o martelo, que é uma questão ambiental, a gente quer brigar por isso. A Sabesp tem papel ambiental. O vereador Bilili colocou ali. Vereador Bilili, só precisa saber se as pessoas estão pagando o esgoto. Porque eu tive um problema semelhante que o senhor mostrou. A Sabesp cobrava dos munícipes ali do Hércules Masson o tratamento de esgoto. E sabe aonde a Sabesp jogava? No córrego atrás da casa dessas pessoas. E ela pagou por anos o tratamento de esgoto. Isso que não pode acontecer. E ali, o senhor conhece muito bem aquela região da Gurilândia, o Hércules Masson, quantas crianças que brincavam naquele córrego. Quantas doenças que poderiam transmitir para aquelas crianças que brincavam. Porque criança, quem já foi criança aqui um dia sabe, a gente não tem limite. Sobe em árvore, entra em lodo, em barro, em água. Descalor, então, a gente entra em qualquer água. Essas crianças correndo o risco de pegar doença. E os seus pais pagando, vereador Dentinho, o tratamento de esgoto. É isso que nós queremos. Nós não queremos colocar profissional nenhum na parede e falar, olha, você vai ter que fazer agora. Não, a gente sabe que é medida de curto, médio e longo prazo. Só que a gente quer real. Não adianta a gente votar aqui um projeto, vereador Bilili, a prefeitura receber 60 milhões e a gente passar por isso. A população querendo água, vereador Bob, vereador Adalto, e não ter água. Isso é um crime. Isso é um crime. A população receber na sua casa, você que me acompanha, a CPI trouxe aqui, né, vereador Nunes, vereador Dentinho? O chefe do PROCON, que recebe diariamente reclamação da água suja que chega na casa dela. Só que passou pelo hidrômetro. Ela já pagou. Quem vai ressarcir esse munícipe? Eu não vi a Sabesp fazer um trabalho. Olha, a região da Gurilândia, a região do Parque Aeroporto, a região do Três Marias, a região do São Gonçalo, Independência. Qual foi a região da cidade? Esse momento recebeu água suja. Nós vamos dar 10% de desconto, 20% de desconto, porque infelizmente tivemos um problema com a tubulação. Pelo contrário, vereador Nunes. Sujou a caixa d'água, sujou a máquina de lavar, sujou a roupa, perdeu o mantimento e eu não vi a Sabesp se manifestar nesse sentido. É isso que nós queremos, uma solução. E nós não estamos falando de uma empresa de fundos de quintal, nós estamos falando de uma das maiores empresas da América Latina da água, da área de saneamento. Uma das maiores empresas. Que, aí eu concordo com o governador João Dória, a privatização da Sabesp. Porque ela tem que ter, e aí que eu faço essa pergunta, qual é o planejamento para a cidade de Taubaté? Não dá, vereador Nunes, para a gente ficar pagando conta de cidade que não dá lucro para a Sabesp. A Sabesp abre a mão das cidades que não dê lucro para ela. O taubatiano não pode pagar essa conta mais. Passa a palavra agora ao seu Cláudio, para que faça as suas explanações, a sua apresentação. E eu quero dizer, seu Cláudio, que a gente está no campo das ideias. Eu conheço o senhor, é um bom, excelente profissional. Só que a gente precisa de uma solução. E eu até falar uma coisa para o senhor, o vereador Bilili foi até mais afoito, mas é a angústia do nosso povo. O que não dá, seu Cláudio, é para o coitadinho colocar um balde nas costas, sabendo que ele paga os seus impostos, porque a Sabesp não ligou água para ele. Aí é muito triste. Aí não dá para a gente defender esse tipo de coisa. Então a gente tem que cobrar da empresa para que ela dê solução para o nosso povo. Aonde
a gente vê os problemas, a gente está aqui para solucionar. Tenho certeza que o vereador Bilili não fala por ele, fala pela angústia do povo. Você vê um povo, no século XXI, na região urbana do município do tamanho dessa cidade, com um balde nas costas, com a palavreado, com todo o protocolo, mas é muita sacanagem. É muita sacanagem, vereador Bilili. Então, que a gente possa sair dessa tarde, dessa manhã, com uma solução para o nosso povo. E que o senhor possa apresentar, conforme foi colocado aqui, porque nós queremos solucionar o problema. Nós não queremos criar problema nenhum, nós queremos solucionar. Aqui tem excelentes profissionais, deve ter tempo de Sabesp 20, 30 anos. São pessoas que conhecem a rede, conhecem, estudaram, são técnicos, e a gente respeita a parte técnica de vocês, porque vocês não são políticos, vocês são técnicos, e a gente tem que respeitar. O que a gente não pode aturar, e nós não vamos aturar, é desculpa. Desculpa, para mim, é incompetência para aquele que não sabe fazer. Né? Vereador Nunes, daí eu vou passar para o senhor Cláudio. Senhor presidente, eu não tive acesso aí o cronograma aí da CPI, mas eu vou colocar aqui, por exemplo, não seria prudente todos os vereadores fazer as suas colocações, fazer as suas indagações e depois ele responder por partes. Por exemplo, ele já falou, nós temos aqui com seis vereadores, cada um fazer as suas colocações, as suas indagações, os seus pontos de vista e depois eles responder de acordo com a pergunta e as indagações de cada vereador, porque, por exemplo, o Bilili falou algo lá que eu vou falar, né? Então ele vai responder o que o Bilili falou. Só que na minha fala vai ter algo também que vai estar dentro do aquilo que o Bilili falou. Ele vai ter que responder praticamente a mesma coisa. Então eu acho que é uma colocação, não sei se os senhores concordam, né? Os vereadores fazerem as colocações e depois eles responderem. Era essa a minha colocação. Perfeito, vereador Nunes. Então, diante disso, eu acato, essa presidência acata a sugestão de Vossa Excelência e passa a palavra então, vereador Bob, vereador Nunes, vereador Adalto e vereador Bob, e eu acho que a vereadora Lorene está em casa, que faz parte da CPI também, a vereadora Lorene está acompanhando a gente. Inclusive, melhoras aí, vereadora Lorene. E eu espero que a senhora fique 14 dias em casa, tá? A senhora não vem trazer Covid para nós, né? Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar o presidente, o outro colega meu, vereador Dentim, cumprimentar os representantes da empresa, não vou denominar nome aqui, os representantes de modo em geral. E também os meus colegas vereadores, Bilili de Anjo, Bilili, o Bob, o Adal da Farmácia e a minha colega, vereadora Loreni, que está nos acompanhando através da internet. Não sei se tem mais algum vereador. Mas algum vereador que não. E os seus assessores, a sua equipe, que de repente alguns vereadores, vereador não está aqui presente, mas a sua equipe está aí, os seus assessores. Também não tenho o nome deles aqui, mas eu quero cumprimentar todos os assessores dos vereadores que estão aqui presentes nesta oitiva da CPI. Eu gostaria que a TV Câmara colocasse um vídeo, que aí eu vou comentar sobre esse vídeo que a TV Câmara vai colocar agora. Por favor, a TV Câmara coloque esse vídeo, aí eu vou fazer as minhas indagações. Segura um pouquinho essa imagem aí, a TV Câmara. Isso. Senhor presidente, e o senhor e a senhora que nos acompanha, Bilili, e os representantes da Sabesp. Solta de novo aí. Ó, aquilo é esgoto. Essas imagens é lá no bairro da Chácara Silvestre. Olha para você ver, olha aquilo. Olha aquela situação do crime ambiental. E eu quero deixar bem claro aqui que a minha fala e as minhas colocações não é direcionada à pessoa o qual se encontra aqui representando a Sabesp. Mas é o crime que a empresa jurídica vem cometendo na cidade de Taubaté,
e ninguém toma providência. Ninguém toma as devidas providências do crime ambiental e o crime humano. Porque ali mora gente, ali mora famílias, ali mora pessoas. E para onde essa água está indo? Ela está contaminando o rio, matando os animais. É crime. Então, eu faço as minhas colocações e quero ver... na verdade, não é a primeira vez que nós chamamos o representante da Sabesp aqui. Eu já conheço o senhor que está sentado ali, o seu... cadê o... como é que é o nome mesmo? O seu Cláudio, desculpa, seu Cláudio. Seu Cláudio, inclusive eu já estive na Sabesp conversando com o senhor. Então, eu não vou aqui fazer minhas pontuações. A capacidade, a competência... do funcionário. Porque o funcionário, ele recebe ordem. Ele recebe ordem. Ele recebe ordem do superior. E às vezes ele fica atado. O vereador Douglas acabou falando aí do investimento da bolsa da empresa. O funcionário, ele tem as suas limitações às vezes. Então, quem está acima do funcionário na cidade de Taubaté, do superintendente, do responsável, tem um que está acima dele. Quem é? É o gestor da cidade. Hein? É o gestor da cidade que está acima do superintendente da Sabesp em Taubaté. É ele que tem que ver os anseios e o crime que a empresa está cometendo na cidade. E ele tomar as devidas providências, se tiver de punir a Sabesp, se tiver de rescindir o contrato e convocar uma outra empresa para prestar o serviço. Tem alguém que tem competência para isso? Tem alguém que tem poder para isso? Tem alguém que tem a caneta? Tem alguém? Eu vim de uma cidade chamada Presidente Prudente, não sei se vocês conhecem. E eu me lembro de um prefeito que assumiu a prefeitura. E assumiu no dia 1º e no dia 3, ele mandou fechar toda a empresa que fornecia água na cidade e criou uma outra empresa. Porque a empresa, ela prestava um péssimo serviço. E ele usou da autoridade, da competência que ele tinha, pensando no bem-estar da população. O gestor público, quando ele assume a prefeitura, ele tem uma responsabilidade de gerar políticas públicas de qualidade para a população. E se tiver outra empresa, se tiver uma empresa na cidade que está prestando um péssimo serviço para a população, ele tem que tomar as devidas providências. É isso que tem que ficar claro para a população. É isso que tem que ficar claro para a senhora e o senhor que está nos ouvindo através da TV Câmara. Como é que pode acontecer isso? Faz 8 anos que eu sou vereador nesta casa. 8 anos. 8 anos. Vai fazer 8 anos. E desde quando que eu estou aqui, eu escuto reclamações da Sabesp na cidade. O Alexandre Vilela pontua. Todos os vereadores, todos. O seu Cláudio já veio aqui. Não foi nenhum nem duas vezes. Mas nós, vereadores, nós ficamos limitados. Quem tem que tomar a providência, quem tem que fiscalizar, eu pergunto. Cadê o fiscal que não está indo lá na Chácara Silvestre? Para ver, tirar foto, cobrar.
Cadê a fiscalização da prefeitura? A prefeitura tem que ver isso. E se a Sabesp está cometendo um crime, que está aí à vista, todo mundo está vendo. Não é alguém que está dizendo alguma coisa por falar. Está aí. O Bileli mostrou lá no Rio. Qual que é aquele rio lá, Bileli? No Bonfim. De um lado. Olha de onde eu mostrei a outra. Da onde? Chácara Silvestre. Isso é um caso. O Douglas já mostrou aqui na televisão, na TV Câmara. Crime. É isso que tem que ficar claro para a população. É isso que as pessoas têm que saber. As autoridades. Tem que tomar providência. Qual a providência que o gestor público tem tomado? É isso que nós queremos saber. Quem está cometendo crime? É só a Sabesp ou quem está sendo omisso? Hã? Porque quando você é a favor do crime, você também está cometendo um crime. Então, eu quero saber, eu gostaria que anotasse, por favor, TV Câmara, coloca de novo as imagens lá do Rio da Chácara Silvestre. Como é que é o nome do rio mesmo? Deixa eu ver aqui. Não tem nome? Ah, tá perto da rua, né? Deixa eu ver aqui. Desculpa eu tirar aqui, porque se eu falar com o óculos aqui, vai embaçar. É Rua Pedro Francisco dos Santos, Chácara Silvestre. As imagens, olha para você ver que absurdo. Mora gente ali, as crianças na parte da tarde, senhor presidente, e aqueles que nos acompanham através da TV Câmara. Deixa eu colocar a máscara de novo aqui e tirar o óculos, porque nós de óculos e máscara é uma complicação. Aquilo ali à tarde é um fedor. As crianças, as pessoas vão jantar, não conseguem nem alimentar por causa do fedor. Eu queria só perguntar, seu Carlos, o senhor já foi ali? Seu Cláudio, desculpa. O senhor já foi lá? Já foi? Então, depois eu quero que o senhor me responda. O senhor foi lá, o que o senhor sentiu no lugar das pessoas? A sua família, o senhor morando ali, do lado, da onde está correndo aquele desgoto fedorento. O senhor sentiu? O que o senhor faria se o senhor morasse naquela rua, ali próximo da onde está aquele esgoto, naquele rio jogado ali, céu aberto? O que o senhor faria? Com pessoa, com ser humano e com responsável. Então é isso que tem que ficar claro para a população. Eu não vou me alongar muito, porque deixa a gente muito indignado. O Bilili, quando a gente fala assim, é porque a gente ouve as pessoas, a gente sente o que as pessoas estão falando. Vereador, sim, com o maior prazer. Quero parabenizar essa imagem e comunicar ao presidente que acabei de receber uma mensagem. Seu Jonas está se reunindo lá na prefeitura agora para resolver o problema. É gozado, né? Não é gozado? A gente liga e não atende nem o telefone. Hoje está tendo uma CPI aqui. Ele está lá na prefeitura para resolver o problema que eu falei ali. Então, por isso que a gente tem que ser brabo mesmo. É na base da pressão. Queria agradecer. Acabei de receber uma mensagem. Muito obrigado. Então, é isso que a gente, como representante do povo, quando a gente vem aqui falar, e a gente fala, às vezes, se exalta um pouco, não é que a gente quer reaparecer, não é que a gente quer ofender, é porque a gente sente na pele o que as pessoas sentem. Nós estamos transmitindo para a população, transmitindo para os senhores, aquilo que está dentro das pessoas, que está no sangue das pessoas, que as pessoas sentem no dia a dia, principalmente naquela região ali da Chácara Silvestre, onde eu fui lá presente e presenciei o sofrimento das pessoas. Um senhor de idade, de 60 e poucos anos. Pense. Mães com criança recém-nascida. Então, olha, essas minhas considerações, senhor presidente. Vereador Adalto. Primeiramente, bom dia a todos. Queria fazer apenas uma colocação aqui, que para todos que se encontram aqui, que é com isso que acabou de acontecer agora, como o próprio Bilili acabou de falar aqui, que acabaram de ligar para ele, passaram uma mensagem que está se resolvendo aquilo que tinha que ser resolvido lá atrás.
É isso que nós precisamos entender, que nossa cidade precisa trabalhar com mais transparências. Não precisa chegar a um clima, a um nível, a um ponto desse, de ter que ser chamado para uma CPI para se resolver os problemas de nossa cidade. Como foi bem dito aqui, Taubaté é uma cidade com influência muito grande, muito número de habitantes, e precisa chegar a um ponto de uma CPI para que seja resolvido esses tipos de problema. Então, eu acho que isso é um pouco vergonhoso para a nossa cidade, o que está acontecendo. Porque se isso é visto ou revisto lá atrás, não precisava nem ter aqui a gente em uma CPI para resolver esses tipos de problema, que tem outros tipos de problema, muitos mais com procedimentos avançados que nós podíamos estar resolvendo, com as coisas tão simples, que é a ponto de ter uma CPI e, de repente, aqui o próprio vereador se sentia um pouco indignado pelos munícipes, que ele, nós respondemos pelos munícipes, foi os munícipes que nos colocou aqui como representante dessa casa. Então, eu vejo que é um pouco de indignação para o povo, para o munícipe de Taubaté. São essas as minhas colocações, senhor presidente. Passo a palavra agora, então, senhor Cláudio. Vereadora Lorene está online? Vereadora Lorene? Não está online. Vereadora Lorene? Depois ela faz as colocações dela, então, tá bom? Vamos passar para o senhor Cláudio. Vereadora Lorene? Tô sim. Desculpa, Douglas. Nada. Vereadora, quer fazer suas colocações, por favor? Obrigada. Quero sim. Bom, um comentário breve, né? A gente, acho que sou contemplada aí pelos meus colegas que me antecederam. Vereador Nunes, concordo muito quando ele disse, é uma fala que eu sempre coloquei, que qualquer prestador de serviço da cidade, né? A gente aqui como servidor, funcionário público, fiscalizador dos recursos dos serviços públicos que atendem a população de Taubaté, a gente tem que fiscalizar. Eu vim correndo aqui para falar, fiquei sem ar. E a Sabesp é uma prestadora de serviço, então a gente tem que acompanhar o contrato. Eu me recordo que quando nós votamos, era o início do mandato, em 2017, eu me lembro bem, e eu quero, faço questão de ressaltar e de relembrar esse dia aqui, de eu ter feito uma emenda no projeto da lei, que para a gente votar a assinatura do contrato da Sabesp, eu tinha colocado uma emenda na lei em que a gente colocasse bem claros os critérios de multa e de desconto pelo não cumprimento dos itens do contrato. E essa emenda minha não passou. Né? Eu me recordo bem, quando a gente vive a situação e a gente faz, quem apanha lembra. Né? Me lembro daquela ocasião que a gente tentou apresentar essa emenda e ela, infelizmente, não foi possível de passar no plenário da Câmara. Acho que depois olha quantas consequências, não é? Para a gente fazer o que é certo, que é fiscalizar um serviço que tem que alcançar as pessoas com qualidade. E a gente está falando de água, de saúde pública, a saúde das pessoas. Então, é muito, muito importante o trabalho da CPI, inclusive, eu faço parte, né? Vereador Douglas conduz com muita seriedade sempre, qualquer grupo, qualquer fiscalização da qual faz parte, que eu acompanho, por isso eu me permiti estar presente também, porque quando... Não há vereador também chegando aqui, por isso está travando. Não sei se está chegando para vocês aí. Mas, voltou, né? A gente precisa ter uma conclusão, né? E a gente está aqui para isso, porque a população tem esperado,
Também a gente está sendo cobrado, naturalmente, por todas as pessoas, para que se saia alguma conclusão da CPI da Sabesp e do serviço que precisa ser prestado na ponta da água que chega na torneira do povo de Taubaté. Eu tenho dois pontos aqui para colocar rapidamente. Em novembro do ano passado, 2019, eu estive lá na Sabesp, sempre muito bem recebida, né, pelos profissionais, seu Cláudio, sempre acolhedor para explicar para a gente o processo, para dar informações também, prestar esclarecimentos. Mas passado aí quase um ano dessa minha ida, em que eu fui entender, tirar algumas dúvidas, saber como é que funciona, eu gostaria de perguntar, tinha algumas previsões de investimentos, em específico com relação à substituição da tubulação, que é o que impacta diretamente na coisa da água suja, que a gente tanto fala e que chega na torneira do povo de Taubaté. A gente já tinha aí uma previsão, né? Foi informado. Lá naquela vida. Voltou? 20 quilômetros de rede foram substituídos, que em 2019 foram mais 15 quilômetros de rede e que em 2020 estavam previstos 10 quilômetros. Isso somam 40, 45, né? 20 mais 15 mais 10, 45 quilômetros de rede de substituição da tubulação seriam necessárias. Eu queria saber se o previsto para o ano de 2020 foi cumprido, os 10 quilômetros deste ano, e quantos ainda faltam para uma troca ou substituição efetiva da tubulação para que a gente tenha, quem sabe, resolvido esse problema da água suja de uma vez por todas para a população de Taubaté. E a segunda pergunta é, considerando o quadro 17 do anexo 2 do contrato, de que trata o plano de investimentos previsto para 2017-2020, a Sabesp deveria investir um total de 20 milhões no sistema de esgoto. Eu queria saber, a gente está concluindo o período, 2020, quanto foi investido até o momento no sistema de esgoto em Taubaté, se a Sabesp vai cumprir o previsto de aproximadamente 20 milhões de reais, quanto falta para atingir os 100% da universalização da cobertura da coleta de esgoto? A gente sabe que Taubaté se gaba bastante de ter quase 100%, mas quase 100% não é 100%. E a gente tem que mirar sempre a excelência, sempre o melhor, né? Ah, não é esse discursinho de que nunca tá bom. Ah, então para você nunca tá bom? Absolutamente. Fazer gestão pública, quem entende o que é fazer gestão pública, é isso, é nunca estar satisfeito. É quando resolveu um problema, mirar no outro problema para resolver o próximo. E é isso que a gente está fazendo aqui, quem minimamente entende, quem não está aqui só para fazer discurso, para agradar A ou B, grupo político, prefeito ou prefeitura. Então, não é discurso para agradar ninguém. Gestão pública é assim que se faz. Resolveu um problema? Que bom, vamos para o próximo problema, para resolver ele também. E 100% é o que a gente objetiva. E eu sou testemunha, porque eu sinto na pele, ando na cidade, falo com as pessoas, que a gente tem lugares até hoje, ano de 2020, que as pessoas não têm acesso à água encanada e rede de esgoto. Seu Cláudio sabe do que eu estou falando, porque eu sempre estou em contato com ele. Pessoal ali no bairro do Barranco, que várias pessoas lutaram, eu sei, reconheço todas as lutas, e foi uma soma de lutas, mas... Recentemente eu tive a felizar que todos os moradores de uma rua que sequer tem asfalto, e que fica ali atrás do shopping, então na região central da cidade, do Taubaté Shopping, mas que não tinha até esses dias água encanada e rede de esgoto. E a mesma coisa acontece ali no Vila Velha, também tem uma rua inteira com cerca de 23 moradores que não tem até hoje acesso ao saneamento. Eu estou ajudando eles via Defensoria Pública com o Dr. Wagner Giron, porque é custoso,
e é uma população que não tem toda a renda para fazer o investimento, a parte privada, mas a Prefeitura de Taubaté, o Alexandre Magno, também estão mobilizados para fazer isso alcançar. Ou seja, é a prova de que ainda tem, nos dias de hoje, 2020, gente em Taubaté sem água encanada e sem esgoto. Desculpa encerrar com esse discurso, é que de fato é um tema que é muito sensível, né? As pessoas precisam disso, é uma questão de saúde pública, e numa cidade bilionária como a nossa, na beira da Dutra, no eixo Rio-São Paulo, é inadmissível falar em pessoas que não têm água e esgoto nos dias de hoje. Então, retomo as perguntas. Quantos de substituição de tubulação foram feitas no ano de 2020? Se cumpriu a meta de 10 quilômetros previstos? Quanto falta para chegar a 100%? E do valor previsto no quadro 17, anexo 2 do contrato, de 20 milhões de investimento no sistema de esgoto, quanto foi investido até o momento? Passa a palavra agora ao vereador Dentinho, que ia falar depois, mas vai falar agora para depois o seu Cláudio. Bom dia a todos. Cumprimento aqui na mesa os meus amigos vereador Douglas, vereador Nunes Coelho, demais vereadores presentes aqui nessa casa. E na pessoa do seu Sérgio, do seu Cláudio, cumprimento todos da Sabesp que estão presentes aqui. A pergunta, como a gente já tinha colocado, é sobre os investimentos. Reforçando, já fala dos demais vereadores, aquilo que tinha que ser investido, que são aquilo que a gente está esperando que vocês mostrem para nós, os investimentos que foram da Sabesp de 2017 até o dia de hoje. E dentro dessas áreas, Cláudio, Sérgio e demais da Sabesp, eu já tinha até antecipado alguma coisa na chegada de vocês, Barreiro, que é uma região sempre muito solicitada, é uma região bastante carente de água e de esgoto. Então, assim, o que já foi feito nesse período de investimentos nessa área e o que tem para ser, o que está previsto de investimento, principalmente. Três áreas que eu anotei aqui, o Birilli e o vereador Nunes também trouxe dois dados para nós novos agora da CPI. Mas, assim, o Barreiro, que tem bastante áreas lá e o que está sendo feito de investimento ali no Barreiro. O Pinheirinho, que foi essa área que eu conversei com vocês, que eu sei que ela vem de Caçapava a água, passa ali a Igrejinha e fica até a Igrejinha. Só que da Igrejinha até a estrada de Campo de Jordão, aquele pedaço ali, a população não tem água encanada e não tem rede de esgoto. Eu acho que é no mapa que a gente chegou a ver. Mas não faz parte da abrangência de Taubaté. Mas eu entendo Sabesp. Sabesp, eu entendo o estado de São Paulo. Se não é Taubaté, se é Caçapava, mas está dentro do território de Taubaté. Então, que vocês pudessem já começar a estudar. Como o vereador Douglas falou, não é nada para se resolver amanhã, mas que a gente possa, através dessa CPI, nascer algum projeto para atender essa população. Eu acredito que a população já começa a ficar contente, porque lá já não tem nada e há muito tempo. Eu lembro muito bem, até mesmo quando eu fui assessor do deputado estadual Padre Afonso, ele já tinha essa briga, isso em 2014, nessa região do Pinheirinho. Então, para vocês verem, falta a Sabesp agilizar um pouquinho e dar mais valor para essa região do Pinheirinho, que também está faltando esse investimento lá. Voltando para totalmente ali na estrada Oswaldo Cruz, a hora que você passa ali a APAE, você tem a estrada do Caieiras ali. Tem um pedaço todinho ali que eu estou brigando com a Prefeitura Municipal de Taubaté, que alaga, é uma região que fica toda alagada. Só que precisa se fazer ali investimento de esgoto e de água, que eles também não têm. Ele não tem como escoar, ele não tem como receber água, então fossa, e está chegando chuva, eles vão se alagar tudo lá. É uma responsabilidade da Prefeitura, eu entendo muito bem, mas ele também não tem a rede de esgoto e nem água potável para eles ali. Então, qual o investimento que nós teríamos ali no Caieiras? Eu quero aproveitar, Sérgio, eu esqueci, Augusto, os dois superintendentes, que uma vez eu tive conversando com o Cláudio, em relação à minha pessoa, e o Cláudio sempre me atendeu, sempre deu retorno para o vereador,
Então, a população, algumas coisas ele não conseguiu resolver. E uma delas é assim, existem pequenas capelas, pequenas igrejas. Eu cito uma, para vocês terem uma ideia, ali na Brigadeiro Faria Lima. É uma capelinha que tem uma torneira e um vaso, uma descarga e uma torneira. E paga taxa de jurídico, R$ 80, 80 e pouco por mês. Entendeu? Ah, vereador, isso é estadual. Vamos pensar nisso para que há a possibilidade de estudar caso a caso desses pequenos salões, bem nas coisas, que não se consome no valor de uma pessoa jurídica. Então é um questionamento, uma que eu deixo para vocês. Nós temos a lei municipal número 5.522, que é de minha autoria, que na época das demandas grandes que nós tivemos aqui na cidade de Taubaté, de água suja, das pessoas estarem recebendo, nós colocamos na lei o seguinte forma, que a Sabesp pudesse colocar na conta de água, sem criar espaço nenhum. Eu não tenho aqui. Existe um espacinho em branco de vocês na conta, que é um espaço determinado por vocês para vocês se comunicar com o munícipe, com o consumidor. Isso já é de vocês, já existe. E a gente tinha colocado na lei, até na época, eu tinha usado a seguinte frase. É uma vergonha ter que criar uma lei para que obrigue a Sabesp a informar ao consumidor aquilo que ele tem direito de ressarcimento. Por exemplo, recebeu água suja, ele tem direito à limpeza da caixa d'água, à troca do filtro que ele perdeu, à roupa que estava na máquina de lavar. E eu não vi até hoje, em nenhuma conta da Sabesp, a Sabesp informando ao consumidor aquilo que ele tem direito de ser ressarcido. Então, eu vejo uma lei simples, uma lei que não vai onerar, não vai modificar a estrutura da sua conta de água. Aí, vereador, a nossa conta de água, o formato dela é aprovado XYZ. Eu não lembro qual funcionário da Sabesp, uma vez que eu conversei, ele me explicou dessa maneira. Eu falei, não, eu não quero modificar a conta da Sabesp, eu não quero aumentar, eu não quero criar nenhum informativo a mais, é dentro daquele próprio espaço que o consumidor possa ter informação. Nós estamos interligados no celular, na internet, mas eu vejo aquele consumidor mais carente, aquela pessoa mais simples, que não tem nenhuma informação e muitas vezes, e aí por um encanamento sujo, que recebe uma água suja ou não, ele acaba sendo prejudicado e ele não sabe do seu direito. Então, essa lei, eu vejo assim, ela não está sendo cumprida até o momento. Então, eu gostaria de ouvir de vocês também alguma pontuação em cima disso. No momento, agora o seu Cláudio vai fazer todas as apresentações, vocês terão direito à fala, e por enquanto as minhas colocações são em cima disso. Agradeço, senhor presidente. Agora sim, a palavra com o seu Cláudio, representando a Sabesp. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Cumprimento a todos os vereadores, ao presidente, vereador Douglas, a qual
cumprimento todos os vereadores e os presentes aqui na Câmara. Nós vamos fazer uma apresentação diretamente atendendo ao ofício que foi mandado pela comissão, né, da CPI, das oitivas, né, e eu vou responder essas questões, ok? Quanto às demais que foram colocadas, né, pelos vereadores, senhor presidente, eu gostaria que, até se pudesse me mandar isso por escrito, né, até para a gente poder ir respondendo formalmente para vocês depois. Pode ser? Bem, gente, aqui um quadro bem sintético, né, das quantidades de ligações de água que nós temos em Taubaté, 101.481 ligações, 97.962 ligações de esgoto. Nós temos aí 900 quilômetros, né, de rede de água, 632 quilômetros 612 quilômetros de rede de esgoto. Aqui é a imagem da nossa captação no Paraíba. Nós temos duas captações, né, sendo uma no Paraíba. E a captação do rio Una. Ela é direcionada e tratada na nossa estação de tratamento de água. E aqui é a estação de tratamento de esgotos de Taubaté. Aqui está os números, né, os quesitos formalizados pela CPI. Investimentos realizados pela concessionária desde 2017. 7.892 em 2017. 2018, 9.902. 2019, 15.061.
Esses foram os quesitos, né, que foram feitas. Aqui, os investimentos em andamento, né, que nós estamos executando agora, implantação de setorização, elaboração de projeto para o sistema de esgotamento sanitário, no valor de R$1.034.000, a implantação do sistema de esgoto sanitário na Vila Velha, né, nós terminamos, a Vila Velha 2, com divisa com Caçapava. Nós estamos executando em crescimento vegetativo, rede e ligações de água e esgoto no valor de R$4.000.000. Remanejamentos, né, que a vereadora Lorini questionou, nós estamos executando, estamos com R$1.855.000. Aí, construímos, né, estamos em operação agora em 2020, um reservatório de 3 milhões de litros, no valor de 3.460.000. Estamos executando a ampliação do sistema de abastecimento de água, mais um reservatório de 6 milhões de litros, no valor de 7 milhões. A melhoria na estação de tratamento de água, né, no valor de 8.847.000. Totalizando as obras em andamento, 33.411.000. O segundo quesito era sobre os investimentos a serem realizados. Então, colocamos aqui os investimentos que estão no contrato de 2017 a 2046, nós temos que investir R$2.265.700.000. E aqui relacionamos todos os investimentos, né, previstos no contrato. Né? E se a gente verificar o total lá, em termos de sistema de abastecimento de água, vamos investir R$172.370.000. No sistema de esgotamento sanitário, vamos investir R$87.930.000. No período de 17 a 46, né? Então, totalizando água mais esgoto, R$265.751.000. O terceiro questionamento foi o lucro que a empresa apresentou em suas operações em Taubaté nos últimos 3 anos. O Marcelo, nosso gerente da Controladoria Regional, ele vai falar sobre essa questão. Primeiramente, bom dia a todos os vereadores, todos os munícipes. Em resposta ao ofício, né, que é a pergunta a respeito do lucro que a empresa apresentou, né? A Sabesp, ela divulga anualmente em seu balanço, né, está disponível para toda a população, né, para todos, o balanço da empresa de forma global, né, e não de forma individualizada por município. Como vocês todos sabem, a Sabesp opera hoje 365 municípios e o balanço, ele não é individualizado, ela faz o balanço global, né? É importante esclarecer que a regra regulatória, que a própria Arcesp, que é a agência reguladora, né, ela considera todos os municípios operados pela Sabesp para fins de equilíbrio econômico e financeiro, considerando os subsídios cruzados na apuração dos resultados, né, por isso um balanço único. É importante ressaltar que, conforme previsto no contrato assinado com o município,
Um dos itens do contrato, extremamente importante, é a prestação de contas anual. Isso é feito através do relatório gerencial de desempenho, que ele é enviado para a Prefeitura todos os anos, no mês de junho, né? E ali contém todos os dados do serviço de água e esgoto, né? E ali também é apresentado o resultado econômico financeiro do período, considerando a região metropolitana do Vale do Paraíba. O contrato, inclusive a audiência pública, né, que houve nessa casa, inclusive, né, foi apresentado um dos seus anexos, que é o anexo 3, que ele fala exatamente do resultado econômico financeiro da região metropolitana do Vale do Paraíba. Tá? Ok? Poderia passar, por favor? E aqui tem os resultados, né? Pode passar o próximo, por favor? E aí, voltamos, por favor. Ainda complementando a informação anterior, nós fizemos aqui um resumo, né, do que consta desse relatório gerencial de desempenho, que é enviado para a Prefeitura. Ali a gente tem, ele se refere à região metropolitana do Vale do Paraíba, portanto, os nossos 24 municípios operados aqui no Vale. Nós tivemos ali a receita líquida nos três anos, conforme vocês poderão ver, 17, 18, 19, né? Na linha de baixo tem os investimentos efetuados em água, esgoto, demais investimentos, e o total de investimento feito no Vale do Paraíba. As despesas, depois tem a apuração de imposto de renda e o fluxo líquido, né? Então, conforme prevê no contrato, em seu anexo 3, como eu falei, existe um item específico com relação ao fluxo de caixa, né? E é o que é apresentado hoje, volto a dizer, com relação à região metropolitana do Vale do Paraíba. E ali é o fluxo líquido apurado nesses municípios. 33 milhões no ano de 17, 67 no ano de 18 e 72 no ano de 19. Por favor, Cláudio. Eu só não sei para onde que eu... Acho que eu fui muito, né? Ok. Continuando. Ok. O item 4 aí do ofício, que é específico sobre a questão da privatização da empresa, né? Não é de competência nossa aqui, sim do governo do Estado, que detém o controle acionário da empresa. Por fim, o item 5, que se refere aos valores, né, os royalties pagos ao município, né? Conforme o anexo 3 do contrato, prevê um repasse para o município no valor montante corrente da outra ocasião de 174,9 milhões, né? Ele é composto da seguinte forma. R$ 67,9 milhões pagos em parcelas anuais, sendo a primeira na assinatura, 30 dias da assinatura do contrato, já foi feito em dezembro de 2017, o valor de R$ 23,650 milhões. A segunda parcela de R$ 14,650 milhões foi pago em dezembro de 2019 e temos mais duas parcelas, uma delas prevista para dezembro de 2020 e a próxima em dezembro de 2021, também no valor de R$ 14,750 milhões. Além disso, né, que está previsto um repasse de 4% da arrecadação líquida, que são apurados no primeiro ano do contrato e serão pagas anualmente a partir do sexto ano, correspondendo, né, na ocasião, um valor de R$ 107 milhões, né? Então, do sexto ao trigésimo ano, anualmente será feito um repasse, né, que mais ou menos na ordem de R$ 4,8 milhões, o cálculo dele, ok? Essa parcela será
atualizada de acordo com o reajuste de tarifas da Sabesp. Ok, isso é... Eu queria falar um pouquinho sobre essas três últimas perguntas do ofício. Senhor presidente, sim, vereador. Acho que a hora que o seu caso começou, ele falou sobre os meus questionamentos, que deveria ser feito através de ofício. E eu já tenho um ofício que foi protocolado na Sabesp dia 11, né? E tem também um requerimento que eu estou questionando o gestor público. Então, já está oficializado e eu gostaria que, se vossa senhoria poderia me responder, se tem conhecimento desse ofício, foi protocolado na Sabesp, o senhor poderia me dar resposta sobre o problema que eu mostrei lá da Chaco Silvestre. Então, vereador, nós estivemos lá, né? A imagem que o senhor colocou lá é uma galeria de águas pluviais, né? Nós checamos, na data da nossa checagem, não tinha nenhum esgoto jogando nessa galeria de águas pluviais, né? A galeria de águas pluviais é mantida e operada pela prefeitura, né? Então, a prefeitura, inclusive, nos solicitou, né, a possibilidade de a gente checar se existe alguma ligação clandestina de esgoto lançado na galeria de águas pluviais. Né? Isso nós vamos checar em conjunto com a prefeitura. Eu não sei se respondeu. Essa verificação que o senhor fez foi antes do requerimento, do ofício ter chegado na empresa ou foi depois? Nós checamos duas anteriormente, né? Nós recebemos, inclusive, solicitação da própria prefeitura. Nós fomos, checamos lá, era a galeria, né? Quando nós fomos verificar, não tinha nada lançando na galeria, né? Nessa segunda fase, nós fomos lá de novo, agora vamos checar toda a bacia, vamos dizer, toda aquela região, se existe algum lançamento de rede de ligação clandestina de esgoto na galeria de águas pluviais. Aquelas imagens que eu coloquei lá, o que significa aquelas imagens para o senhor? Qual seria... As imagens que nós colocamos lá do rio, lá da Chaco Silvestre. Então, que o senhor viu ali? Tem muito lançamento de lixo, né? Saco de lixo... Não. Nós mostramos as imagens. A TV Câmara pode colocar de novo as imagens, por favor? Por favor, TV Câmara. Então, essa rede que aparece... Olha aí, o que é aquilo ali? Isso aí deve ser galeria de águas pluviais. A nossa rede, por exemplo, é um pouquinho, uma imagem um pouquinho antes dessa. Hã? Mas se não está chovendo, como é que aquela água é água pluvial? Está vindo a chuva? Se essa semana foi lá, não está chovendo? Não tem como. Observer. Aí toda essa. Não, olha lá, aquilo ali, ó. Da onde tá vindo aquilo? Isso aí é galeria de águas pluviais. Que pode ser alguma mina, alguma coisa que a prefeitura canalizou. Que a prefeitura canalizou? É. Ai, meu Deus do céu. Então tem ali de esgoto irregular? Pode existir, por isso que a prefeitura... Não, mas os moradores pagam ali o tratamento de esgoto. É isso que eu quero deixar claro para a população. As pessoas que moram ali próximo, tá na conta dela. Se ela tá pagando, como é que tá jogando clandestino? Eu não tô entendendo. É essa pergunta, é essa resposta que a gente quer. Porque se ela está pagando o tratamento da água, não tem como ter encanamento ali clandestino. O próprio nome diz, né? Clandestino. A pessoa liga, né? Por exemplo, ele tem um quartinho no fundo. Ele não dá caída para a rede de esgoto,
Ele pode ligar numa galeria ou no próprio córrego e a gente não consegue verificar isso. Não identifica? Não identifica. Mas o problema está lá, está vendo, todo mundo está vendo que ali tem alguma coisa ali que não está certo. Por isso que tem que ser uma operação conjunta com da, a prefeitura. Da prefeitura com a Sabesp. Com a Sabesp, porque nós não temos poder de polícia de entrar em casa para ver se ele está ligado no córrego ou na galeria. Ou não. Mas ali faz anos que está daquele jeito. Então. Faz anos que está daquele jeito. Sim, mas com certeza. Não conseguiram identificar ali que existe alguma coisa que está errado. Não, que tem alguma coisa clandestino. Porque faz anos que está daquele jeito. Vereador. Segundo as informações que chegou até nós. Sim, só que essa informação chegou da prefeitura esse ano. Nós vamos checar. Inclusive, eles pediram para fazer uma checagem conjunta agora, com a Sabesp. Tá bom. Pela ordem, senhor presidente. Ótimo, vereador Belino. Eles estão reunidos lá. O senhor Ronaldo está passando por Caçapava, daqui a pouco ele vai estar aqui. Gostaria que depois que terminasse, o senhor pegasse toda a gravação e fornecesse o material que eu quero que chegue até o meu companheiro e amigo Marcos Vignola, secretário regional do Estado de São Paulo, no Vale. Inclusive o assessor dele acabou de passar por Caçapava, o senhor vai conhecer ele até. Ele vai levar pessoalmente, porque eu falei há 2 meses atrás para ele desse problema, quando eu protocolei isso aqui. Eles nem acreditaram que não foi resolvido ainda. Mas espero que amanhã eu não vá de novo no Quintas. E acabei de saber que não é só o Quintas não, viu? Tem vários loteamentos, tá? Com o mesmo problema. Quer dizer, a prefeitura dá o TVO... libera, publica, descalciona os lotes. O empresário gasta 10 milhões de rede de esgoto, doa para a Sabesp e ela fica enrolando. Isso estão, pelo menos Taubaté. Eu não posso falar de São José dos Campos, jamais poderia falar de São José, porque terminamos lá, o segundo engenheiro que trabalha até para mim na empresa, falou com o Vilela, que eu nem conheço pessoalmente, é que tem só que parabenizá-lo, que diz que em 48 horas ele resolveu o problema. E aqui... seu Claudio não vai deixar de mentir, porque eu estou aqui com toda a gravação das vezes que liguei na Sabesp. Eu liguei mais de 10 vezes durante 3 meses. Amanhã está pronto, amanhã está resolvido, amanhã está pronto. E tem as gravações. Que pena que eu não coloquei na CPI, Nunes. Porque, inclusive do seu Jonas. Amanhã está resolvido, essas gravações vai para São Paulo. Não, amanhã pode mandar passar lá, falando até para o Peti, que é o Pedro Tavares, que foi até diretor da Sabesp. Ele que é amigo do Campos, eu sou amigo do Campos há muitos anos, mas que também, não sei, prometeu, sexta-feira eu falei com ele, vou fazer uma força-tarefa no sábado, segunda-feira esse povo está ligando água. O cara foi na Sabesp, chegou lá, a secretária, não, a empresa não cumpriu a ordem ainda, não concluiu a obra ainda. Como que não cumpriu, senhor presidente? Se tem um TVO da Prefeitura Municipal de Taubaté... você sabe o que é o documento? A prefeitura doando, está aqui o documento na minha mão, dia 27 de julho, doando a rede para a Sabesp cobrar. Quem puder aí, eu ter um negócio desse, tem que receber doação e cobrar. Agora, eles não estão querendo nem cobrar, pelo jeito, né? Além de não fazer nada. Mas tudo bem. Eu só queria dizer para o senhor que eu queria toda essa gravação, eu faço questão, porque na hora de campanha, eles vêm aqui. E esses 60 milhões que está sendo investido, eu tive no dia da assinatura com o Geraldo Alckmin de São Paulo. Todo pode pegar a foto que tem aí, gravado eu lá, porque eu era assessor dele. Então, não vai ter brincadeira, tá? Ou vão trabalhar, ainda bem que agora eu vou ser um grande incentivador, vou falar isso hoje, estou falando para ficar gravado. Melhor coisa, seu governador, está chegando. Privatiza e logo. Logo, com esse negócio de negro não poder ser mandado embora, ele fica em casa dormindo e não vai trabalhar. Muito obrigado. Agradeço, vereador Belini. Eu quero pedir publicamente aqui para a Sabesp que a gente está vendo aqui os investimentos realizados pela concessionária em 2017, R$ 7.882.000, que mande para esta CPI todos os contratos assinados neste valor, que dá um montante de 7 milhões. Que mande para essa CPI um montante de R$ 9.902.488.36. Que mande para essa CPI o contrato e as obras feitas no valor de R$ 15.061.069.90.
e que mande também os futuros os investimentos em andamento e quais são os locais. Aí o relator da CPI, a gente acompanhar isso, implantação de forma de setorização, R$ 6.093.582,77, que mande essa CPI todos os contratos referente a esses números apresentados, tá? Que a gente possa comparar os valores investidos com os contratos assinados, porque é importante para a gente acompanhar essa questão dos valores com os contratos assinados pela Sabesp. E como foi feito, inclusive, eu quero aqui só ressaltar aos meus colegas, os contratos assinados na área de saneamento básico, a prefeitura recebe 60 milhões conforme o contrato ali, e uma das parcelas vai ser agora em dezembro. Vereador Nunes, não pode se gastar em outra coisa que não seja na área de saneamento. O prefeito não pode pegar esse recurso e fazer asfalto, por exemplo, vereador Adalto. Não pode. Então, assim, a gente vai, inclusive, pedir essas informações, aonde estão sendo gastos esses recursos que estão recebendo da empresa Sabesp. Esses royalties, por exemplo, que a prefeitura recebe. Ela não pode gastar com outra coisa que não, vereador Birilli, na questão de investimento, na ampliação, por exemplo, também ajudando nessa questão da ampliação da captação da galeria de água pluvial. A prefeitura tem a obrigação de gastar com isso. Então, que a gente também registre aqui, a minha assessoria está acompanhando, que a gente possa pedir essas informações, que o próximo à oitiva é o senhor secretário Alexandre Magno. Então, para que ficar registrado, que a gente acompanhe todos esses atos. A Sabesp diz aqui que os futuros investimentos a serem realizados no município de Taubaté, de 2017 a 2046... é de R$ 265.700.000, que nós possamos, vereador Birilli, incluir no relatório da CPI todas as áreas, aí foi colocadas pelo vereador Dentinho, as futuras áreas também para apontar, e a gente pode chamar uma audiência pública, aí eu sugiro Vossa Excelência, que é presidente da Comissão de Obras, o futuro investimento da Sabesp no município, que chame a população, porque que não dá a população, por exemplo, de determinadas regiões da cidade, sofrerem com falta de saneamento básico. Vossa Excelência é presidente de uma comissão extremamente importante desta casa, que possa chamar uma audiência e debater com a população e apontar para a Sabesp. Olha, esse é o pedido de investimento que a população pede. Porque muitas vezes a Sabesp faz uma obra que não é o que a população precisa. Essa é a verdade. Então a gente quer saber qual é a prioridade que o povo quer que invista, possa fazer investimento na cidade. Se a Sabesp vai investir 265 milhões nos próximos anos, e o que a gente está vendo aqui são na casa de milhões, é muito dinheiro, que seja priorizado o que o povo pede. Por exemplo, essa situação do córrego da Chácara Silvestre. Qual é o planejamento da prefeitura, porque a prefeitura também está recebendo royalty, está recebendo recurso com esse contrato. Aquela região, por exemplo, da Chácara Silvestre, é cabível de um parque linear, vereador Nunes, porque tem um problema muito grande ali de ambiental. Então, a prefeitura que faça um projeto naquela região de investimento. Então, assim, vereador Birilli, sugiro Vossa Excelência que faça essa audiência e que possa trazer o máximo de representações possíveis aqui. Porque eu quero dizer à Sabesp, aos seus representantes, nós não temos rabo preso com ninguém. E se tiver que fazer um apontamento nesse relatório da CPI, nós vamos enviar para o Ministério Público dizer que a empresa não está cumprindo a parte dela, que a prefeitura não está cumprindo a parte dela e que essas pessoas sejam responsabilizadas. O que não dá é o esgoto na porta da casa do povo, que não dá a pessoa receber lá a água suja, a falta de investimento e que não fica claro. Por isso que nós estamos solicitando todos os contratos que a Sabesp assinou nesses últimos tempos, conforme está aqui escrito. Porque os números estão ali, mas nós queremos todos os contratos para também não ser leviano, para não ser jogar para a galera ou outras informações. Vocês sabem muito bem que eu fui relator de CPI desta casa por várias vezes, sou relator, inclusive, tenho acompanhado, citei inclusive o vereador Dentinho, que teve mais acesso à população com essas denúncias, que a gente possa
fazer esses relatórios e mandar para o Ministério Público um relatório impecável. O que não dá é a população pagar por um serviço que não chegou nela. Isso não dá. Ótima apresentação do senhor Cláudio. Sabe quando a gente teve isso aqui, senhor Cláudio? Nunca. Eu estou aqui 8 anos vereador. Eu nunca vi uma apresentação tão clara de investimento da Sabesp. Sabe por quê? Porque sabe o que me alegavam durante 3 anos nessa casa? Que a Sabesp podia investir porque ela não tinha contrato no município. Quer dizer, ela deixou 3 anos, foram 3 anos, vereador Belili, que não se investiu no município de Taubaté, na casa de milhões de reais, porque a Sabesp não tinha contrato com o município. Então a gente tem que tomar muito cuidado, nós estamos falando aqui de contrato público, ali tem um valor de 107 milhões que a partir de 6 anos, olha, isso é muito sério, a partir de 6 anos desse contrato, fala no contrato, a prefeitura vai receber 107 milhões parcelados conforme restabelecido em contrato da Sabesp. É muito dinheiro, vereador Belili, é muito dinheiro para o nosso povo ficar carregando o balde nas costas. É muito dinheiro para o nosso povo ter que ficar recebendo água suja em casa. E aí, com todo respeito, quando o vereador Alexandre, que não está aqui nessa sessão, mas fez uma audiência pública, pediu para os representantes da Sabesp beber a água que chegou na casa do munícipe, ninguém teve coragem de beber. Porque a água era suja. Como que alguém paga por uma água suja? Como que alguém cobra do munícipe? Isso é muito cara de pau. Cobrar do munícipe uma água suja. Não pode. Eu já disse por várias vezes. Eu sou uma das pessoas aqui que mais defende a questão do meio ambiente nesta casa. Eu vou acompanhar para e passo. Estou sofrendo publicamente por causa disso. Porque eu contrario alguns interesses. Mas eu não vou arredar o pé das coisas corretas. Porque senão eu renuncio ao meu mandato de vereador, não vale a pena estar aqui. Quando eu ouço de um colega meu, o vereador Belili, que a população está carregando balde de água na... Gente, nem nos acampamentos sem terra que eu trabalhei é tão deprimente uma situação dessa. Nós estamos falando aqui do areião, do final do areião. Isso é um crime. Então, assim, com todo respeito aos profissionais da Sabesp, mas não dá para a gente aceitar esse tipo de coisa. A angústia do vereador Nunes, a pessoa está lá. Gente, será que em 5 anos, vereador Nunes, a gente não identificou que aquele tem um problema? Vereador Nunes, eu dei aula, agora você... Eu dei aula no, na Chácara Silvestre há muitos anos atrás, há mais de 15 anos atrás. E já tinha esse problema. Será que em 15 anos a Sabesp não viu que tinha esse problema lá? 15 anos? Vereador Nunes, eu dei aula há 15 anos lá na escola da Chácara Silvestre. E eu ia de bicicleta, inclusive, para dar aula lá. E já tinha esse problema. E não é só lá, no São Gonçalo também. No São Gonçalo, no Hércules Masson, no Santa Teresa, lá no Parque São Luís. Todos esses lugares têm esses problemas. Então, não é possível... Senhores vereadores, nós estamos numa CPI extremamente importante, nós não queremos fazer juízo de valor aqui, mas o que o vereador Nunes traz, o que o vereador Belili traz, e o que a vereadora Lorene colocou, eu li esse contrato de cabo a rabo, tem alguém falhando nesse contrato. Porque uma coisa que eu gosto é de ler. E todo mundo sabe disso, eu leio os projetos dessa casa com a palma da minha mão. Até porque o professor lê bastante. Alguém, eu quero afirmar para vocês aqui, eu estou sentando com a minha assessoria jurídica todos os dias para falar sobre isso. Este contrato da Sabesp, alguém está falhando. Alguém está falhando com esse contrato. E nós vamos identificar no relatório da CPI quem está falhando. Porque aqui nós temos um compromisso sério de expor, inclusive, senhor Cláudio, eu quero relatar para o senhor que o senhor é um extremamente... Comigo nunca tive problema, o senhor ligo, falo, não é pessoal contra o senhor, mas o que não dá é essa angústia do nosso povo sofrer desse jeito, com um contrato que dá lucros, que se não desse lucro, nós não estávamos aqui discutindo, ninguém queria esse contrato, é que eu falo, que eu falei outro dia na tribuna, todo mundo fala que a prefeitura está endividada, mas todo mundo quer ser prefeito da cidade,
Né, vereador Biliri? Ah, porque a prefeitura, Nunca teve tanto candidato a prefeito. Se não está ruim, por que todo mundo quer ser prefeito? Né? Não é, vereador Dentinho? É porque o negócio, a administração pública é séria. Quando você vê que a Sabesp está pagando lá o valor de contrato, gente, são 14 milhões de reais. Não estamos falando 14 mil. Será que a água não poderia ter chegado lá? Então, assim... A água já está lá, o senhor presidente. O senhor não está sabendo o seguinte. É só a Sabesp assinar que recebeu e autorizar a ligação, o cara vai pagar. A água está na porta do lote. Nós entregamos o loteamento com a água lá. Está pronto. Está pronto. É só chegar, aceitar o pedido lá na Sabesp, ir lá e o cavalete está lá. É só o cara ligar a água. É falta de boa vontade, é o que o senhor falou. Vereador Adalto, vereador Nunes. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Eu gostaria de pedir licença aos senhores e à população que nos acompanha. Eu vou ter que me ausentar agora por outro compromisso, mas eu quero deixar também aqui a minha manifestação e que terá todo o meu apoio e a minha assessoria também está verificando um detalhe sobre essas situações que a gente está vendo aí. Então, peço desculpa ao senhor e à senhora que nos acompanha e os colegas vereadores e aqueles que estão aqui, eu vou ter que me ausentar agora. Um abraço. Senhor presidente, eu também gostaria de pedir licença, que acabou de chegar o meu convidado lá no gabinete. Eu vou até lá, eu vou almoçar com ele, dar uma volta por Taubaté, e ainda vou lá até a prefeitura falar com o prefeito. Então, queria agradecer, dizer meu muito obrigado, tá? E dizer que eu sou assim mesmo, eu sou aquele caboclo da roça, que se tornei, como todo mundo sabe, dono de 8 empresas na cidade, mas que saí da enxada e tem 4º ano primário. E se não fosse assim, eu não tinha chegado onde cheguei. E eu solicito, vereador, a Vossa Excelência, que com a sua assessoria, já convoque uma audiência pública, ou faça uma consulta pública, que a Câmara pode fazer isso, tem obrigações legais e constitucionais de fazer isso. Quais serão as prioridades para o nosso povo? Porque quem paga o nosso salário, quem manda em nós é o povo. Então, faça isso. O senhor é presidente de uma comissão extremamente importante na casa. Obrigado. E que a gente coloque o povo para discutir sobre isso. Eu já vou isso. Falar com a assessoria e estarei convocando essa audiência. Muito obrigado. Vereador Adalto da Farmácia. Eu queria apenas deixar algumas colocações aqui. Ó, que eu recebo diversas reclamações de ligações de água em Taubaté. Sabemos que existe um processo de regularização fundiária e que a prefeitura precisa fazer a parte dela para que os munícipes tenham suas moradias e água limpa e tratada. Mas cabe a Sabesp fazer o papel dela, de um serviço de qualidade. Senhor Catayama, veja o caso dos bairros que ainda não têm água tratada. No Canuto Borges, no São Cristóvão, e também recebi uma solicitação de moradores do bairro da Chácara Belo Horizonte, onde questionam a falta de esgoto há mais de 20 anos. E o que o senhor pode me falar a respeito disso? Vereador Dentinho, depois... Como o senhor Cláudio tinha pedido, todas as perguntas que eu fiz nós vamos transcrevê-la. A gente vai mandar por escrito para vocês, com cópia para a superintendência da Sabesp, para estar recebendo. Os dados apresentados por vocês, para nós, é importante. Estava conversando aqui com o vereador Douglas, enquanto o vereador Adalto falava. Desses 67 milhões e 900, a primeira parcela foi em dezembro de 2017, a segunda em dezembro de 2019, dando um montante de 38 milhões e 400 mil que a Prefeitura Municipal já recebeu. Então, nós também, com o secretário Alexandre Maga, vamos estar solicitando aonde foram investidos isso na cidade de Taubaté. O próximo montante cai agora em dezembro, né, de 14 milhões e 750. Somando esse 67 ao 107, dá aqueles 174 milhões, correto? Que é o valor que o senhor trouxe para nós aqui. Então, isso são dados que nós precisamos justamente para a gente estar acompanhando o trabalho. Volto a realçar aqui, eu acho que na minha fala eu já falei, seu Cláudio Catayama, ele sempre nos atendeu, não temos nada pessoal. O Cláudio sempre foi uma pessoa muito atenciosa conosco aqui, até mesmo, coitado, tinha obrigado a responder sobre asfalto, onde não era ele, era o nosso engenheiro Catayama,
E eu digitei Catayama, por favor, e o asfalto aqui? Ele falou, olha, o vereador, eu cuido de água, não de asfalto. Então, o Cláudio sempre nos atendeu, Cláudio, né? Não tem nenhuma questão pessoal quanto ao seu atendimento com o vereador Dentinho e com aquilo que a população tem pedido para nós. Nós temos esses questionamentos aqui de investimentos que é necessário para a cidade de Taubaté, porque 38 milhões e 400 mil é bastante dinheiro. Então, a gente precisa estar sabendo aonde está sendo investido passo a passo isso aí, mas nós vamos colocar por escrito para vocês. Pode falar. Seu Sérgio, na verdade, assim, como protocolo, a gente vai permitir que o senhor fale, mas como é oitiva só do senhor Cláudio, mas o senhor pode fazer os seus esclarecimentos, só para a população que nos acompanha, porque tem um protocolo, a CPI é protocolar, então a gente está só autorizando, porque é importante o superintendente estar aqui, e tem mais propriedade, vai poder falar com mais propriedade, tem mais conhecimento até a nível regional, mas que fique registrado publicamente que as respostas oficiais a essa CPI tem que ser dada para aquele que foi convocado. E até porque depois no relatório, para que a gente não caia num erro de repente enviar um relatório, vereador Dentinho, que possa prejudicar a aprovação de um projeto de resolução nesta casa. Então, eu, pela prudência, inclusive, falei com o pessoal do jurídico, a gente vai ouvir, mas nessa CPI está levando em consideração somente o que o seu Cláudio está falando. Obrigado, vereador Douglas, presidente dessa comissão, na pessoa de quem eu cumprimento todos os vereadores aqui presentes, cumprimento os meus colegas de Sabesp, senhoras e senhores. Eu peço permissão para falar sem máscara brevemente, até porque estou chegando na região agora e gostaria de me apresentar e fazer uma apresentação de máscara, acho que não é conveniente. Mas meu nome é Sérgio Beckerman, eu sou engenheiro da Sabesp, estou na companhia há 23 anos, fui superintendente da Sabesp na região da Baixada Santista e vim para cá agora em junho. E estou fazendo a transição com o engenheiro Augusto, que vai assumir a superintendência lá em Presidente Prudente, na região do Pontal do Paranapanema. É importante nós desmistificarmos a ideia de que a Sabesp investe apenas aonde quer, quando quer e como quer, fazendo aquilo que bem entende. O que rege hoje a prestação de serviço da Sabesp no município é exatamente o contrato de prestação de serviço assinado com a Prefeitura Municipal, com a anuência prévia da Câmara dos Vereadores, dessa Casa de Leis. E nesse contrato existem vários anexos, né? E existe o que nós chamamos de Plano Municipal de Saneamento, que nada mais é do que a necessidade ou desejo do governo de implantar sistemas de água e esgoto em diversas regiões do município, como ele quer que seja operado, de que forma, os projetos de ampliação, quando e como. Então, quem manda no saneamento do município é a prefeitura. A Sabesp apenas opera. Nós somos hoje meramente uma empresa contratada pela prefeitura para prestar os serviços de saneamento básico nos municípios. Aqui na região do Vale do Paraíba, nós operamos em 26 municípios, desde São José dos Campos, que é a maior cidade, até Redenção da Serra, que é a menor, tem apenas 900 ligações de água cadastradas. Eu vou ser breve na minha fala, mas as imagens que o vereador Piriri, que ele colocou, ele afirmou que nós perdemos um documento, nós vamos apurar isso e caso nós tenhamos perdido, nós vamos adotar procedimentos para que isso não ocorra mais. O que nós desejamos aqui é prestar um bom atendimento para a população de Taubaté. Legítima a colocação dele, né? Ele, um pouco exaltado, mas é legítima a colocação dele, porque, afinal de contas, quem está sendo prejudicado é a população. Então, nós vamos verificar o que aconteceu e vamos dar resposta também. Ao que o colega vereador também colocou, me perdoe a memória, o Nunes, ele colocou, mostrou, de fato, é uma galeria de água pluvial aquilo, né? Uma rede de concreto armado, não é o que a Sabesp costuma utilizar.
muito menos a Sabesp lançaria uma rede de esgoto num canal a céu aberto. É, se existe esgoto ali naquela galeria, esse esgoto está vindo de regiões a montante daquele ponto. Não são as casas ali na frente que estão lançando os esgotos naquele local. São casas localizadas, casas ou empresas, ou seja lá o que for, que estão a montante, podem estar a quilômetros de distância daquele ponto, e para isso nós dispomos de tecnologia, procedimentos e processos para identificarmos. Claro que existe a necessidade de termos o acompanhamento da prefeitura, como o engenheiro Cláudio falou, e isso vai ser feito. Como a vereadora Loreni, ela colocou, muito bem colocada a fala dela, cabe aos senhores vereadores fiscalizar tudo o que acontece no município, água, esgoto, telefonia, gás, pavimentação, energia elétrica, etc. E apurado, constatado e resolvido um problema, se parte para outro. Foi perfeita a colocação dela. Bom, em linhas gerais é isso. Gostaria apenas de me apresentar e de me colocar à disposição dos senhores. Depois eu deixo o meu telefone com todos os vereadores. E agradecer a participação que a Sabesp tenha participado dessa audiência, ainda que é um pouco vazia pela pandemia, mas tenho certeza que se dará visibilidade aí nas redes sociais, etc. Ok, muito obrigado e me perdoe por quebrar o protocolo, o ritual, não era minha intenção, por absoluto desconhecimento. Muito obrigado e bom dia. Nós que agradecemos. O senhor Adalto vai falar mais alguma coisa? O senhor Cláudio quer falar mais alguma coisa? Quer fazer alguma colocação? Eu gostaria, né, se pudessem me mandar todas essas questões, né, inclusive que o vereador Adalto colocou, né, porque eu não vou dar uma resposta imediata, porque eu preciso ver o cadastro, né, ver a situação desses locais que você colocou. Bom, então se puder fazer, né, todas as perguntas, né, que foram feitas nessa CPI, nós com certeza vamos responder. Quero aqui registrar esse diálogo com a Sabesp, ele é muito importante, porque a gente está aqui, tanto a Sabesp quanto a Câmara, para solucionar a situação do povo, né? Porque nós somos aqui o empregado do povo. Né? Não tem um porquê a gente não solucionar. Nós estamos falando de uma empresa que está há anos no mercado e precisa a gente direcionar, né, o vereador Adalto, a população. Olha, o retrato da situação de Taubaté é essa. Quando a gente pega uma resposta dessa, eu nunca tive em 7 anos uma resposta mais clara de investimento da Sabesp. Até porque quando a gente ficou sem contrato, viu, Sérgio, um tempo aqui em Taubaté. Uma confusão política, inclusive. Só que nessa confusão política, quem perde é o povo. Né? E por que que a empresa não investiu nesse período? Né? Investiu bem pouco. Porque ela não tinha segurança se ela ia ficar no município. E isso prejudicou a população. Né? E agora eu acredito que com essa apresentação, com essas questões, e aí eu sugiro, Cláudio e Sérgio, que a gente faça junto ao vereador Bilili, que tem uma comissão nesta casa, porque cada comissão trabalha tem um trabalho diferente. E que a gente possa ouvir a população. Por mais que o prefeito que sente lá na prefeitura e fale, olha, eu quero que faça esse investimento. Não, mas a audiência pública, a população escolheu este investimento para Taubaté. Porque o poder emana do povo, a decisão emana do povo. Porque numa situação dessa, por exemplo, quando eu disse a vocês aí nos bastidores que existem condomínios que tem vários poço artesiano, tem fossas, vai chegar uma hora que isso aí vai virar uma bomba relógio. E que a gente possa dar prioridade, inclusive, nesses investimentos. Esse recurso que a prefeitura está recebendo, ele deveria ser debatido aqui nesta casa. A população, por exemplo, da Chácara Silvestre não poderia estar sofrendo com essa situação desse córrego. O córrego que o vereador Bilili mostrou, o córrego, vários córregos. A gente sabe, e olha, foi um avanço esses parques lineares. Vocês devem estar acompanhando. Foi um avanço. Porque eram áreas que jogavam desde sofá a animal morto.
Quando você prioriza, que aí nessa questão dos parques lineares, eu moro ao lado do Hércules, do córrego do Hércules Manson, você sabe disso. Quantas vezes ligo lá, olha, tem um esgoto aqui que o pessoal está jogando. Porque eu moro na periferia do município, eu sei o que o povo sofre, porque eu moro lá também. Né? Eu quero que cada vez mais as políticas públicas cheguem nas pessoas. Né? Porque senão a gente mora num apartamento, eu não conheço a realidade, não estou nem falando coisa, mas a periferia do município é o que mais sofre com falta de investimento. É o que mais vai sofrer. Quando eu falei aqui, Sérgio, você não acredita, é uma situação que a gente tem que debater. A gente tem que debater aqui no próximo ano planta genérica. Tem gente em Taubaté que mora num bairro da periferia, por exemplo, mora lá na Gurilândia ou no Três Marias, paga o mesmo IPTU que quem mora em condomínios em frente ao Taubaté Shopping. Isso não cabe. Isso é falta de respeito com a população. São essas coisas que quando a gente mexe na ferida, a gente acaba virando inimigo de alguns. Mas, infelizmente, a gente nem tem que mudar essas políticas públicas, essa forma de fazer política. Né? Então, assim, essa CPI vai, acho que, dar um norte para a população. Olha, lá na Baracéia, vai chegar quando a água? Ah, vai chegar em 2022, planejamento da Sabesp 2022, água e esgoto. Para criar naquele morador uma situação, olha, vai chegar, está no planejamento. O que não dá é ele ficar nessa insegurança. Não vai, vai vir um outro prefeito, vai vir não sei quem, não vai chegar. Então, isso que não pode. Acho que a gente tem que sair dessa CPI, o vereador Dentinho, Vossa Excelência, que é o relator, apontar, inclusive, no relatório essas questões que a Sabesp possa informar. Porque quando a gente termina o relatório da CPI, a gente envia ao Ministério Público, que também é um outro órgão fiscalizador, que vai nos ajudar a acompanhar esse processo. Porque independente de quem sente na cadeira de prefeito ou senta o número de vereadores que chegam aqui, a população tem uma segurança que o investimento vai chegar até ela, vereadora Dalto. Que não dá para ela ficar 5, 6 anos, 10 anos, 15 anos passando essa insegurança. Eu falei com o Cláudio há bastante tempo dessa questão da água suja que chega no morador. Ah, vereador, nós estamos trocando toda a tubulação porque é antiga. Beleza, ótimo. Qual é o planejamento para poder trocar na cidade inteira? Olha, planejamento é 2046, agora eu não consigo. Ótimo, mas já deu um prazo. Nós vamos trocar 20% esse ano, 5% ano que vem, 10% ano que vem, até chegar aos 100%. Porque essa é a nossa função de vereador, fiscalizar as estruturas para que a população não sofra. Então, quero parabenizar o Cláudio, que é um cara que a gente tem bastante diálogo, e dizer, Cláudio, que a gente está aqui, eu não sei quanto que... eu estou vereador até dia 31 de dezembro desse ano. Esse é meu contrato com a população. Mas eu quero honrar esse contrato com a população, dizendo a ela, olha, nós fizemos isso, conseguimos conquistar isso, porque a população coloca a gente como os representantes. Eu falo aqui, a gente está na liderança do governo, mas tem coisas que eu ponto o dedo na ferida, porque é importante, é saudável as discussões. Eu nunca falo de pessoa, mas de uma situação crítica. Não dá para você chegar numa situação dessa e a gente não resolver, sendo que a gente está falando de investimento de milhões e milhões de reais. Né? Não estamos falando de uma empresa que não tem recurso, ela tem recurso, a população, se você não pagar água, corta a sua água. Até porque é um contrato do morador com a empresa e a gente não chegar a uma água de qualidade. E o outro ponto que eu queria tocar, mas eu vou mandar para você em ofício, a questão das ligações de água ou problema nas ruas da cidade. Aquele asfalto que tem sido colocado, em algumas, a gente lutou tanto para asfaltar as ruas da cidade de Taubaté. A gente está lutando tanto para que as ruas sejam pavimentadas, aí vai lá, a Sabesp faz lá uma ligação, que é correto, o morador que solicitou, mas que muitas vezes vocês terceirizaram o serviço, e não é vocês que fazem isso, a empresa, para ganhar mais, ela coloca um asfalto de má qualidade. Ou uma, que a gente chama, os engenheiros vão saber melhor do que eu, que é colocar aquela pedra, o substrato ali antes de colocar o asfalto, coloca pouco, aí a gente fica asfaltando buraco na cidade de Taubaté. Que a Sabesp possa ser mais rígida com a empresa terceirizada. Porque vocês pagaram por um serviço e muitas vezes o serviço foi feito de má qualidade. Eu estou fazendo um levantamento, inclusive, de todos os locais
que foram feitos asfalto novo, tem ruas, por exemplo, a Oswaldo Barbosa Guizar da Gurilândia, tem uns 8 buracos já da Sabesp, que a Sabesp fez lá. E alguns foram feitos com a qualidade de um asfalto muito bom. Outros, desceu o substrato ali junto com o asfalto e se asfaltou o buraco. Então, quando você passa, vereador Adalto, tem um buraco ali. Então, isso é uma coisa que a Sabesp também precisa fazer, vereador Dentinho, registrar, para que a gente possa fiscalizar. Mais alguma colocação? Alguém? Então, a gente encerra essa oitiva. Quero agradecer a você que nos acompanha pela TV Câmara e também pela internet. E a gente vai enviar essas perguntas para a empresa Sabesp de forma oficial, para a gente poder fazer as nossas, o nosso relatório. E outra coisa, a próxima oitiva nós vamos ouvir o secretário de Serviços Públicos, que é o gestor desse contrato, que é o Alexandre Magno, para que a gente possa perguntar para ele também todas as questões aí desse contrato, que a gente leu bastante esse contrato, esses anexos todos. E eu solicito, não sei se foi enviado a esta casa os anexos, porque eu tenho lá, eu vou ter que falar com a minha assessoria, eu vi um contrato em geral, mas eu não vi os anexos, então eu vou dar uma olhada, para a gente poder chamar o secretário, para a gente poder lidar com isso. Então, agradeço a você, aos funcionários dessa casa, todos os representantes da Sabesp aqui, os assessores, os vereadores, e declaro, então, encerrada essa oitiva. Muito obrigado.